ladies and gentlemen, the phenomenon.
devidamente autorizado. Ronaldo vai para a bola. Para o Corinthians do Pacaembu. O Boquita volta a bola para o Alessandro. O Corinthians está chegando na área. Olha o Ronaldo com alguma liberdade. A volta já cobrada. Alessandro está valendo. Ronaldo. Lázaro, Corinthians da frente, vem de novo o Corinthians, Lázaro, Ronaldo, vai sair moço, Ronaldo, toca! Foi na arrancada, a velocidade final de 30. Bateu no André, Cléber Pereira tentou ajeitar com o peito. Olha a chance do Ronaldo, ficou na cara do Fábio Costa. Gol! Ronaldo! Dentro do Campeonato Paulista com o Rony nessa função. Bola lançada na direita, Ronaldo, posição normal. Deu o drible no Triguinho, tentou por cobertura! Preciso pro fundo do gol! Olha o Christian, jogou pra ele. Ronaldo protegeu, tentou girar. Segurou, bateu! Gol! Ronaldo! A arte de fazer gol. Partiu Ronaldo no gol galato. Ronaldo, pé direito na bola com paradinha. Ladies and gentlemen, the phenomenon.